Salve aí, beleza? Bruno na área, Leilão Descomplicado. Vamos fazer um vídeo agora, pessoal. Vídeo de Chora Boy. Vídeo de Chora Boy. Pessoal, eu tô na frente de um carro aqui, um carro raro, é um Golf GTI, pessoal, com aro 20. Pensa num Chora Boy, pessoal, mas vai ter bastante coisa aí. Depois eu vou fazer também alguns sedãs. Aqui, ó, tem do meu lado aqui, ó, tem um Renault Fluence, tem uns carros aí bons também. Então fica comigo, já deixa o like aqui, pessoal, no começo do vídeo, ó. Já deixa o like, já aperta aqui do ladinho. E já compartilha também, tem uma setinha do lado, a setinha de compartilhar. Compartilha nos grupos aí de família, manda para um amigo. Pessoal, vamos colocar esse vídeo aí para ele subir, vamos colocar esse vídeo aí para todo mundo ver ele, beleza? Então, vamos ver o Chora Boy, pessoal. Olha aí, pessoal, como eu falei para vocês, olha esse Golf. Esse aqui é o Golf GTI, pessoal. Golf GTI diferenciado, né? Golf Sapão GTI, roda aro 20, pessoal. Olha o tamanho dessa roda desse carro aqui. Eu vou mostrar. Vamos detalhar, né? Parar de falar aqui. Vamos já mostrar, né? Ó, a frente desse carro. Ó, a frente aqui também com os faróis que foram trocados, né? Há pouco tempo. Tá bem bonito aqui, ó. Tá vendo? Bem legal o farol. O motorzão, pra quem conhece aí, ó. Não é aquele motor normal Volkswagen, né? Acho que até um motor aí importado, se não me engano. Olha aí, ó. Motor diferenciado, motor grande pra caramba. Tem um tubo lá, tem umas coisas aí. Eu acho que deve estar meio mexidinho também esse motor aqui. Mas olha aí, ó. Bateria Bosch, tá no lugar. Ó, vou mostrar ele de volta aqui, ó. De lado, aqui de perfil, olha o tamanho. Ó, roda BBS. Tá reluzindo essas rodas, tão nova. Roda nova, pneu bom também. E são aro 20, hein? Aro 20. Então é gigantesco. O carro tá socado no chão, mas é aro 20. Isofilme também bem forte aqui, ó. Não sei se vai dar pra mostrar. Ó, o Golf GTI, então, lá, tá vendo? Ó, Golf GTI, ano 2002, não tem documento pra rodar e não tem IPVA pago, pessoal. Tem que prestar muita atenção, IPVA não tá pago. Então, leiam o edital, pessoal. Vamos ver a parte interna dele aqui. É muito escuro, carro escuro, porque tá bem isofilmado, mas eu vou mostrar pra vocês. Vidro elétrico nas quatro portas, retrovisor elétrico, bancos em couro, ó, tá vendo? Banco em couro aqui, ó, banco em couro, tem que fazer um reparo aqui, ó, tá gasto, né? Ó, vamos ver se acende o farol. Ó, opa, acendeu aqui, ó. Então, tá com 166 mil quilômetros rodados. Ó, não tem aqui, tá sem a mídia ali. Eu vou filmar pelo outro lado. Fica melhor ali, acho, por causa da luz, né? Que a luz não tá batendo dentro do carro. Aqui também, bancos de couro. Aqui o banco de couro traseiro tá melhor. Ó, roda traseira, acho que vai dar pra mostrar aqui pra vocês. Se eu não me engano, eu tinha visto aqui. Aqui, ó. Então, o pneu aqui é 225, 35... Aro 20, tá vendo, pessoal? Olha lá, aro 20 aí no Golfão, ó. Olha aí, ó, parte traseira, bem legal, também não tem nada quebrado. O cara colocou ali, ó, viajar de GTI quebra banca. Olha aí, ó, tá aí, ó, GTI quebrou a mesma banca, né? Veio parar aqui no leilão, infelizmente a banca não pagou e o carro é do banco, né? O banco, acho que o banco vai gostar dessas rodando, vai sair num preço bom, né? Vai chamar atenção aí pra sair. Mas vamos lá, eu vou mostrar pra vocês aqui que eu não mostrei o teto solar, ó. Ele tem teto solar, tá, ó. Só mostrando aqui da parte de dentro, aqui, ó, ó lá, então tem teto solar, tem banco em couro, ar-condicionado digital e assim por diante, né? Quem conhece, quem já teve esses carros sabe, né, que é um carro diferenciado. E tá aí, pessoal, primeiro Chora Boy nosso do vídeo, já merece o like, hein, já merece, só por essas rodas aro 20 aqui já merece o like, hein. Então deixa o like aí e comenta, hein. Já vamos partir pro outro lado que tem esse... É como se fosse um Chora Boy também, pessoal, mas é um carro diferenciado, tá? Que é um ponto, né? Ele é um ponto, esse ponto, se eu não me engano, acho que ele é o T-Jet ou ele é o Sport, já vamos ver. Ó, bem diferenciado, cor diferenciada, um carro totalmente aí que é até difícil de ver na rua, né? Não, ele não é o T-Jet, tá? Então ele é só o Sport mesmo, ó. Então ele tem aquele teto panorâmico ali, ó, roda de liga leve. Pessoal, deu uma... Nossa, deu uma mastigada na roda aqui, não deu nem uma ralada, é uma mastigada, né, pessoal? Que dó. Ó, então... Ponto Sporting, 1.8, tá? Ele é motor 1.8, não tem documento para rodar e o IPVA tá quitado, 2013, pessoal. Então, 2013, é o Sporting, tá? 1.8, esse aqui não é 1.4, é 1.8, tá? Então, ó, bancos aqui, o banco dele é bem diferenciado, ele tem o cinto de segurança aqui, tá vendo? O cinto dele é vermelho, ó. Tá vendo? Um cinto vermelho, bem diferenciado, né? Por causa do Sport. Ó, ele não tá acendendo aqui, acho que ele acendeu a quilometragem, show. Fazer o esqueminha aqui. Ixi, agora não acendeu mais, pessoal. Tinha acendido ali. Opa, acendeu agora. Vamos lá rapidinho. 129 mil. Ó, aqui também interna. Não dá pra ver muito bem, pessoal, que esses carros são muito isofilmados, tá? São muito isofilmados, então a gente perde um pouco a qualidade do vídeo aqui. Mas ó, tá aí, ó. Ponto Sport 1.8. Ó, aqui, ó.
Sport 1.8, tá? Então um carro bem diferenciado. Essa cor, esse azul aqui, não sei. Quem já viu aí na rua aí sabe que esse carro aqui é muito diferenciado a cor dele, né? Então tem o cinto de segurança vermelho aqui também, traseiro, ó. Infelizmente, pessoal, esse carro aqui tá muito desafimado, eu não consigo ver a interna dele bem legal pra vocês. Tem aquele tetão também aqui, tá vendo? Um tetão de vidro panorâmico. E é um carro diferenciado aí, que é difícil eu falar bem raramente. Eu não vi um carro desse no leilão ainda. Faz muitos anos que eu não vi um carro desse. Então tá aí pra vocês. Já deixa o like, comenta e vamos seguir em frente que eu vou mostrar só Chora Boy e uns carrão aí que era pra ser carro aí de bacana, mas os pesada colocou pra... Ah, tem um i30 aqui, ó. Vou mostrar pra você. Faz tempo que eu não fazia vídeo de i30. O pessoal pediu. Mas não vem, né, pessoal? A gente tem que esperar vir. Ó, tá aqui, ó. Opa, achei o bicho. Ó, então esse i30 aqui também. i30 já tô vendo que tem teto solar, ó. Vamos fazer o detalhamento dele, ó. Rodinha original, né? Ó, rodinha original, boa. Farol aqui também tá no lugar. Grade no lugar. Esse motor desse carro, né, pessoal? É um motor gigantesco. Um motor grande, né? O pessoal sabe que é um 2.0 16 válvulas. Anda bem. Mas o pessoal fala que é um pouco beberrão, né? Eu não sei. Quem já teve i30 aí pode comentar. Deixa um comentário pra ver se é mesmo. Bateria nova. Ó, vamos ver ele aqui de perfil. Bem legal, ó. Pisquinha no retrovisor. Roda original. Pneu tá bem meia-vida, que eu já vi. Ó, isofilmado também, tá vendo? Ó, a frente dele bem isofilmada, ó. Até é ruim de ver aqui o edital, ó. Então, Hyundai i30 2.0. Já tem documento para rodar, IPVA tá quitado, 2009-2010, com o documento para rodar. Vamos para interno, o que der para mostrar eu vou mostrar, porque como eu falei para vocês, ó, é bem escuro, né? Vidro elétrico nas quatro portas, retrovisor elétrico, ó, ele não é banco de couro, né? Ele é um banco... Ah, acho que eu vou fazer um esquema aqui, pessoal, eu vou colocar no meu outro celular aqui, eu vou ligar a lanterna, porque daí eu consigo mostrar, ó... Opa, aí ó, já melhorou um pouquinho, tá vendo? É, vamos aqui, pessoal, não é gambiarra do trabalhador brasileiro só nos carros, não. Aqui também tem, ó. Opa, pra cá, ó. Bem legal, ó. Encosto de braço aqui bem legal também, ó. Banco bom. Ó, tem o teto solar dele lá, ó. Teto solar, tá vendo? Ó, teto solar. É automático, ó. Automático. Ó, tá bem bonito o painelzão dele, ó. Aqui também, ó. Painel bem legal. Vamos se virando, pessoal. Se virando nos 30 aí. Pra mostrar tudo pra vocês. Então, já deixa o like que esse vídeo merece, hein? Vamos ver aqui a porta. Deixa eu fechar a porta aqui dele. Vamos ver aqui a parte traseira. Como eu falo pra vocês, ó. Bem escuro, né? Ele é bem escuro. A gente vai colocar aqui uma lanterninha pra ver se melhora. Zerado o banco, ó. Tá vendo aqui? Eu vou mostrar bem de perto, ó. Bem zerado, zerado mesmo. Bonito esse carro, hein, pessoal? Bonito esse carro aqui, que é um carro que tem uma pedida muito grande aqui pra nós, né? O i30. E quando tem esse aqui, ele só não teve o banco de couro, né? Que é o couro, teto e automático, né? Que é o mais top, né? Então, esse aqui faltou algumas coisinhas, mas já tem o teto solar. Já é uma... E tá zerado, né? Não tá nada batido, nada quebrado. Bom de pneu também. Tá aí o i30, o pessoal pede i30, ó. Tem um quebradinho aqui, ó. Tá vendo? Quebrou a capa e quebrou o pisca. Esses detalhes aqui é só a gente que vê agora. Eu faço avaliação também, então eu fico ligado em tudo isso daí. Quem precisar de avaliação, tá o link na descrição aí. Beleza, pessoal? Então vamos continuar aqui e vamos ver mais carro. Chora Boy e esses carros aqui diferenciados, beleza? Ó, achei o outro Fluence aqui, como eu falei pra vocês, que já é o segundo Fluence desse vídeo. E se eu não me engano, tem mais um. Vou procurar ele, mas Fluence também bem pedido aí, ó, e tá tendo. Então vocês pedem, pessoal, tá aí. A gente vai filmar pra vocês. Ó, frente dele bem legal, farol também não tá queimado do sol. Motor aí, motorzão padrão da Renault aí, dos Fluence, bem legal. Ó, não tá faltando nada, bateria Eliar aí da boa, né? Marca boa. Vamos dar uma olhada aqui no perfil dele, ó. Não tá nada batido, nada quebrado, roda original dele. Fraco de pneu, bem fraco de pneu. Nossa, tá bem careca mesmo. Vamos dar uma olhada no edital? Ó, Renault Fluence, expressão 1.6. Não tem o documento para rodar, IPVA tá quitado, 2013-2013. Então, falta o documentinho para rodar ali e ele é 2013-2013. Vidro elétrico nas quatro portas, retrovisor elétrico. Esse aqui é banco de tecido também, um banquinho de tecido. Ó, banquinho de tecido. Opa, esse aqui tá ligado ali, ó. 149.586 é KM dele. Não é automático, é manual também. Tá ali a telinha dele já acesa, né? Então
A bateria tá boa, aqui também tá aceso aqui, ó. Tem umas lâmpadas legais, né? Fluence. Já ajuda nós a filmar, né? Mostrar os detalhes. Isso é bom. Vamos ver o banco traseiro dele aqui. Ó, o banco traseiro, legal também, o banco aí, ó. Nada que desabone. Vamos ver a parte traseira aqui dele, ó. A parte traseira que tem aqui é um esfoladinho aqui, ó. Tá vendo? Mas não tá nada quebrado também, pessoal. Isso aí eu acho que um polimento já até sai aí. Mas essas coisinhas mínimas aí também deixa o... desprecia, né? Dá um... vai no lance dele e vai lá embaixo. Então ajuda um pouco, né, nessa parte, né, pessoal? Então tá aí, ó. Não tem isofilme também. Essa lateral dele aqui tá boa. Não tô vendo nada por enquanto, ó. Já achei aqui um raladinho, ó. Tava falando que não ia ter nada, ó. Lá. Eu mostro bem nos detalhes mesmo. Eu vou falando, mas já vou com o olho ali já em cima. Para mostrar tudo para vocês como que é mesmo, na realidade, né? Não vou maquiar nada. A gente nunca maquiou nada e nem vai, né, pessoal? Mostra o que é a realidade aí dos carros de leilão. E a gente está aqui no Cláudio Cus, leilão que acontece em Curitiba, Paraná, tá bom, pessoal? Então, Curitiba, Paraná aí, com os leilões bons, bem legal. A gente só filma coisa boa para vocês. Eu vou filmar agora esses carros aí, Chora Boy, esses carros grandes também aqui. Ó. Esses Megane, pessoal, vêm saindo com os preços legais aqui no leilão, hein? Então, leilão aí, Curitiba, Paraná, Cláudio Cus, eu vou filmar agora essa Megane pra vocês. Já deixa o like, tá bom, pessoal? Já deixa o like, ajuda nós aí, compartilha também. E já fica de olho aí nesses carros que tá tendo aqui em Curitiba, Paraná, leilão Cláudio Cus, beleza? Ó, uma Megane aqui à frente, que bem legal, farol de milha, os faróis aqui tão bem clarinhos, não tá nada aquele amarelado, né? Ó, motorzão bonito também, motorzão legal. Vamos ver o perfil aqui, ó. O perfil dele aqui, não tem nada amassado, nada quebrado, roda original, pneu bom, ó, pneu tá até bom, ó, bem legal, uns 60, 70% aí de borracha ainda, dá pra rodar legal. Então, uma Renault SD Dynamic 2.0, documento pra rodar não tem, IPVA tá quitado, 2007, 2008, esses carros aqui vêm saindo com muito, bem baixo, até eu falava, bem baixo, né, o valor dele aí, ó. Vida elétrica nas quatro portas, retrovisor elétrico, ó, bancos em couro, tá vendo? Ó, bancos em couro. Esse aqui é uma versão automática, tá vendo, pessoal? A versão automática, talvez é por causa disso que o pessoal não gosta muito desses carros, tá? Eu não sei, tem um grande pessoal aí que fala que os carros automáticos aí, esse pelo menos, não é tão bom, né? Quando se der pau no câmbio, diz que lascou-se tudo. Mas eu não posso ficar falando muito que eu nunca tive, né? Então eu não vou falar que eu nunca tive. Agora, quem já teve aí, pessoal, e deu problema mesmo, comenta aí. Ou fala assim, ah, Bruno, eu tive, mas não deu problema não. Foi bom, usei e foi legal, foi bacana. Então também deixa aí o comentário, entendeu? Não adianta só falar que o carro é ruim, mas, né, se a gente não teve. Então vamos falar aí o que a gente já teve, né, pessoal? Então deixa eu procurar aqui mais carros assim pra vocês, mais Chora Boy, mais carros aí também, carros grandes aí, sedãs, né? Carros diferenciados, tipo os Fluence, né? Ó, tô até perto do outro Fluence aqui, pessoal, mas é... esse Fluence aqui, ó, tá vendo? O preto, mas ele foi retirado de leilão, ó. Tá vendo? Lá, ó, tem a plaquinha ali, ó. Pessoal, esse é um assunto também que a gente vai fazer um vídeo só pra isso, pra dizer pra vocês o que é ser retirado de leilão. Retirado de leilão, pessoal, O cara que financiou o carro aqui, talvez o banco aprendeu que ele não pagou, mas agora ele deve ter entrado na justiça para tentar, né, fazer alguma coisa, alguma negociação com o banco, e esse carro aqui foi retirado do leilão. Mas talvez para o próximo leilão ele já vai entrar, beleza? Mas a gente vai fazer um vídeo bem aprofundado nessa questão aí. Então, pessoal, voltando aí no assunto, né? Vamos filmar carro, que vocês querem ver carro, né? Não quer ver ouvir eu falando aqui. Esse aqui também, ó. Tipo um... esse aqui é um Chora Boy, né? É um C4 hatch, um Palace hatch. O pessoal pede pra gente também aí. O Chora Boy gosta de socar esses carros no chão aí. Esse aqui ainda não tá socado, mas... quem sabe, né? Se você comprar aí, Chora Boy, você pode socar aí no chão. Olha, o motorzão tá aí. Motorzão limpinho também. Pouco óleo aí. Não tem nada quase aí babando óleo, né? Tá legal. Olha aí, ó. Ele já é, né, meio baixinho, né? Já é meio Chora Boy aí por natureza, né, esses carros aí. Mas esse aqui ainda tá original, ó. Suspensão original. Esse aqui deve ser o step, né? Tá com o step aí. Pneu aí bem meia-vida. Aqui eu já não vou conseguir mostrar nada, pessoal. Tá caído ali, eu vou mostrar lá dentro o edital. Porque, ó, o isofilme dele é muito forte. O pessoal tá colocando uns isofilmes aí que... vou te falar, pessoal. Vamos aqui, ó. Olha lá. Então, lote 142, C4 1.6, já tem o documento para rodar, IPVA tá quitado, 2009-2010. Então, 2009-2010, tá com o IPVA quitado, tá? Eu vou filmar ele lá pelo outro lado, porque eu não tô conseguindo ver direito aqui, porque tá muito isofilmado esse carro aqui, tá bem escuro mesmo.
Pra você ter uma ideia, choveu e tá, saiu sol agora. Agora na hora de ir embora quase já saiu sol aqui. Curitiba é assim mesmo. Quem conhece Curitiba aí, deixa o like e saiba que Curitiba, 4 estações num dia só. Então vamos lá, pessoal, vamos continuar vendo o carrinho aqui. Ó, pneu traseiro, eu já consegui ver que tá bom, hein? Ó, pneu traseiro tá zeradaço, bonito mesmo. Vamos abrir aqui, que eu acho que aqui tá batendo a luz. É, aqui já vai dar pra ver melhor, ó. Então, banco bom, banco bem legal aí, os bancão dele. Não tá nada rasgado, nada furado aí, ó. Aqui, ó. Também, ó. Beleza, pessoal? É isso aí. C4 hatch. Carro aí, o pessoal gosta de rebaixar, gosta de mexer. E vamos mostrar pra vocês, ó. Olha lá. Beleza? Valeu ou não valeu? Deixa o seu like aí, pessoal. Vamos atrás aqui, vamos procurar mais carros Chora Boy, carro aí que o pessoal gosta de mexer, né? Gosta de rebaixar. E vamos na busca. Aí, pessoal, como deu uma trégua aí a chuva, vou mostrar esse Chora Boy. Olha esse aqui, pessoal, esse polo, hein? Ó, tá até que bonitinho, né? Eu tenho um polo hatch, né? Eu gosto de polo, mas ó, Chora Boy, socadinho no chão, roda original. Vamos filmar esse carro de perto aqui, vamos ver como que ele tá, ó. Então, ó, a frente, aquela frente do farol duplo, né? Então ele deve ser 2004, 2005, aí a gente já vai ver o edital dele. Tem aquele motorzão 1.6, né, da Volkswagen, aquele filtro grande, né? Aquele filtro lá que é do Fox, Cross Fox, né, pessoal? Nos polos vinha muito. Ó, a caixinha da bateria, bem legal. E pra você ter uma ideia, esse carro aqui já tinha o quê? Já tinha o amortecedor aqui no capô, né? Não tem a vareta, né? Então ele já tem o amortecedor, bem, bem bacana isso daí. Ó, perfil dele aqui, zerado, ó, bem bonito de lata. Roda aí, aquela rodinha original do polo. Pneu tá bom, não dá pra ver muito bem, mas ele aqui, ó, tá bom de pneu. Tá bem Chora Boy mesmo, bem socado no chão. Vamos ver o edital dele aqui, pessoal. Então, polo 1.6, não tem documento pra rodar, IPVA tá quitado. Ano 2003, 2004, 2003, 2004. Olha só, um carro aí já tá com quase seus 20 anos de uso. E tava rodando aí, pessoal. Financiou, não pagou, vem pra cá, infelizmente. É, vida LED nas 4 portas, retrovisor elétrico. Banco de tecido, bem sujo os bancos aí. Tem que fazer uma higienização boa nele, né? Próximo comprador. Ó que bacana, pessoal. É, ar-condicionado aí já é o digital, né? 2004 já era digital, pensa pra você ver. Isso era um, tipo um carrinho de luxo, né? Não acendeu pra nós ver a quilometragem. Aí, ó, bem bacana. Opa, aqui não tá abrindo essa porta. Mas é banco de tecido, né? Ó, traseira dele tá bom, não tem nada quebrado, nada amassado. Limpador e desembaçador traseiro. Ah, é 1.6, né, pessoal? 1.6. Bem legal esse polinho, ó. Chora Boy, né? Socadinho, uma rodinha grafite ali, ó. E tá aí, pessoal. Chora Boy que você quer ver, Chora Boy que você vai ter. Só que paga, hein, pessoal. Se não pagar, ele vem pra cá. Então, aí lascou-se, né? Vamos continuar ali o vídeo. E vamos mostrar mais carros pra vocês aí. Aí, pessoal, vou filmar também Fluence. Acho que deve ter, se eu não me engano, 3 Fluences aqui nesse leilão. Então eu vou filmar pra vocês. Fluence também é um carro bem pedido aí, um carro legal, né? O pessoal pede demais pra gente, então vamos filmar ele aqui, ó. E esse aqui, tô vendo já que tá com o motor, ó, bem limpinho, motor bem legal, ó. Bem conservado, né? Na verdade, a gente vê esses carros, a gente já bate o olho, ó. Já vê que ele é bem conservadinho, bem... Não é aqueles carros que não teve dono não, né? Mas infelizmente quem comprou não pagou, pessoal. E veio aqui, Cláudio Cus Leilões, leilão que acontece em Curitiba, Paraná. Roda de liga leve, pneu bom, ó, bem legal de pneu. Vamos ver o edital dele aqui? Ó, Renault Fluence Dynamic 2.0, não tem documento para rodar, o IPVA tá quitado, ano 2012, 2013. Então, 2012, 2013. E não temos o documento para rodar. Opa, já acendeu tudo luz aqui, ó. Acendeu luz aqui, acendeu luz lá. Isso que é bom, né? A gente filmar bem legal para vocês, ó. Vida elétrica nas 4 portas. Um banco aqui bem diferenciado. O banco dele também de tecido, né? Um banquinho de tecido. Até o tapetinho aqui, ó. Personalizado. Ó que legal, ó. Acendeu tudo aqui, ó. Ó o tanto de luz. Aí sim, hein? Esse aqui eu gostei. Ó, então é o câmbio manual. Tá bem legal aqui, ó. Ó, tem uma mediazinha ali, né, pra mostrar as condições aqui. Ele tá com 116 mil quilômetros rodados, 116 mil quilômetros rodados, bom até também. Gostando desse Fluence aqui, hein? Vamos ver a parte traseira dele aqui. Ó, banco traseiro também bom, banco de tecido, mas tá bem legal, bem um espaço interno legal esse carro, né? Ó, tem uma amassadinha aqui embaixo, ó. Olha lá, ó. Porta e a caixa de ar aqui, essa parte traseira dele, mas...
É isso aí, pessoal. Tendo esses batidinhos, esses amassadinhos aí, o preço dele cai, né? O preço dele cai. E é isso aí que a gente quer. A gente quer ver preço também, né? Então, preço e carro bom, aí ficou ótimo, né? Então, tem aquela questão ali pra fazer. Bom de pneu, bem legal de pneu. Pneu traseiro também, ó. Roda. Bem interessante, ó. Tá isso e Fluence. Pessoal que gosta aí do Renault Fluence, a gente vai mostrar. Eu acho que tem mais dois aí. Eu vou procurar e a gente vai mostrar nesse vídeo aí. Então, partimos, vamos pra frente aqui que a gente vai mostrar mais carro legal pra vocês aí. Aí, pessoal, falei pra vocês que ia ser um vídeo diferente, né? Então, olha aí, ó. Vectra GT. Vectra GT também, raro de aparecer aqui no leilão, mas agora quando aparece a gente mostra, ó, tá vendo? Esse aqui, pessoal, infelizmente não tá abrindo aqui o capô, tá? Mas é o motor aqui, o motor padrão dele mesmo, né? O motor ali 2.0, ó. Vamos ver o edital, ó. Vectra Hatch GT, não tem o documento pra rodar, o IPVA tá quitado, 2008, tá? Tá com um hackzinho aqui normal, acho que não é dele, né? Original, né? Deve ser algum acessório. Ó, interna dele, vidro elétrico nas quatro portas. Banco de tecido, ó, um bancão de tecido, não é um banco de couro, né? Mas já é um diferencial dele que é o Vectra GT, ó. Tem ar-condicionado digital, manual. Ó, o volantinho dele que tá legal também, não tem nada de errado. A interna dele tá boa, a interna é bem legal, esse Vectra GT. Esse é um carro também que subiu de Fipe muito, muito rápido, né? Ó, o banco traseiro dele é banco de tecido, mas tá legal. Subiu bastante, né, a Fipe desses carros aqui, ó. A roda de liga leve original, pneu aí meia-vida, tá? Pneu bem meia-vida. Tá, ó, a parte traseira dele tá com engate aqui, ó. Tá meio sujo, né? Meio sujo esse para-choque traseiro aqui. Mas nada que desabone. Ó, então olha o Vectra GT. Aqui tá com step, eu já tô vendo que tá com step. Então não tá com... Mas ele tem rodinha original. Deve estar lá atrás também. O porta-malas dele ali não abre também. Abre só pela interna, com a chave. Mas tá aí, pessoal. Um Vectra GT bem diferenciado pra vocês aí, ó. Carrinho aí que é bem raro de aparecer aqui, a gente tá mostrando. Pintou no leilão, leilão descomplicado, mostra, pessoal. E vamos voltar aqui que tem mais 1,30, ó. Então tem 1,30 prata e agora 1,30 preto. Por quê? Porque aqui é leilão. Aqui é Cláudio Cus Leilões, Curitiba, Paraná. Você pode escolher a cor, é tipo concessionária. Chegou aqui, dá até pra escolher a cor, ó. E esse aqui, a gente vai detalhar ele agora pra vocês. Então, parte frontal aí bem legal, grade também, farol aí. Esse farol dele, pessoal, parece que tá sujo, mas ele é máscara negra, tá? Bem escurinho, é assim mesmo. Aquele motorzão bonito. Aqui também não tá... Ó, o óleo ali, ó, junto, tá bem bonitinho. Correia tá no lugar, então não tá babando óleo. Bateria tá tendo também. As rodas originais, né? Aquela rodinha bonita, né? Tem uma rodinha bonita, Z30. Pneu meia-vida, bem meia-vida o pneu aí. Bem gasto. Vamos pro edital? I30 2.0. É, documento para rodar tem. IPVA tá quitado. Ano 2009-2010. 2009-2010. Com o IPVA quitado e o documento na mão. Não pode. Comprou amanhã, arremata, já sai andando com ele. Tranquilidade, na tranquilidade. Vida elétrica nas quatro portas, retrovisor elétrico, né? Padrãozinho. Banco, esse aqui já é banco de couro, ó, tá vendo? Já é banco de couro, ó. Banco bonito, banco de couro, não tá nada gasto, nada quebrado. Volante também dele, ó, dá pra ver que é um volante aí bem, bem conservado, um volante bom, não tá gasto, né? Esse aqui também, ó, esse aqui já é automático, ó. Esse aqui é automático. Então, pessoal, esse aqui é o automático, banco de couro e teto solar, pessoal, ó. Todo mundo pede aí, ó. Tá aí, ó. Banco de couro, automático e teto solar. É o conjunto aí que todo mundo quer no i30, né? Porque tem alguns que não tem umas versões. E esse aqui é a versão mais topzinha. Então, bem inteirinho aqui. Não tem nada batido, nada quebrado por enquanto. Vamos dar uma volta nele aqui. Que às vezes eu falo, né, pessoal? Daí já acho alguma coisa aí. Então, ó. Bem legal. Traseiro também. Não tem nada quebrado. Parece que ele tá um pouco choraboy, ó. Eu acho que ele tá choraboy, hein? Ó. Tá rebaixado sim, ó. Tá choraboy. Não tá muito, mas tá, ó, né? Então, entra no choraboy também. Porque tá rebaixado, sim. Olha lá, ó. É, pessoal. Tava disfarçado esse aqui, mas é choraboy. Então tá aí, pessoal. Mais um i30. Esse aqui, o i30, um pouco mais... Aí, como vamos dizer assim, mais completo, né? Então, couro. Tem banco de couro, automático e teto. E acho que tem xenon também. Então, pessoal... Esse aqui, mais um i30 para vocês. Como eu falei para vocês, é parece concessionária. Tem cor, você escolhe a cor, escolhe a motorização, escolhe o acessório e é bem por aí. Então, vamos continuar nesse vídeo aí. Aí, pessoal, ó,
Mais um choraboia, ó. Olha isso. Olha esse Celta, pessoal. Vou até baixar aqui, ó, a câmera. Olha isso. Eu acho que não passa nem meu pé ali, nem aqui, nem na frente, hein, pessoal. Vamos detalhar aqui, vamos mostrar o choraboy. Tem que até me abaixar aqui, vou ter que me abaixar para filmar esse carro, com a dor na coluna aqui até. Olha aí, ó, frentinha dele, tá até que legal, não tá desbeiçado, né, que sempre arrebenta ali o para-choque. É um para-choque preto, né, não sei se ele é assim ou já quebrou aí, né. Então, ó, o motor dele aqui tá molhado, pessoal, porque choveu, tá, choveu que então molhou um pouquinho, mas tá até que não tá babando óleo não, tá até que tá bom. Não tá tão ruim, não. Olha aí, ó. Aqui, então, ó, socado, né? Socado no chão, ó, cadê? Metade do pneu tá pra dentro da lata aqui, ó. Eu não consigo nem ver. Aqui também tem as cordinhas aqui, de choraboy, né? Pra segurar o para-choque. Então tá aqui, ó. Lote 152, Celta 3 portas. É, tem documento pra rodar, IPVA tá quitado. 2002, 2003. Então, 2002, 2003, já tem o DOC pra rodar. Olha aí, ó. Vamos ver a interna dele? Ó. Não tem vidro elétrico, ele deve ser bem basiquinho, né? Ó, uns bancos aí bem grandes, acho que nem é de Celta esse banco, hein? O que vocês acham, pessoal? É de Celta? Acho que não é de Celta, não. Acho que o cara trocou esses bancos aí. Mas comenta aí, é de Celta ou não é de Celta o banco, hein? Então tem um rasgadinho aqui. O volante não é. Volante certeza que o cara trocou, né, pessoal? Olha lá, 182 mil quilômetros rodado. Né, para um carro nesse ano a quilometragem tá até compatível, né? Não vou falar que tá alto nem baixo, porque é um carro com ano aí bem baixo, né? Ó, rodinha legal. Essa roda aqui, né, rodinha ventilador que os caras falavam antigamente, né? Roda de Chevrolet aí, original da Chevrolet. O pessoal gosta bastante de colocar essas rodas aí em carro mais antiguinho mesmo, ó. Olha aí, ó. Desse lado tem, do lado de lá acho que tá com step. Ó, tá amassadinho aqui. Esse lado aqui tá bem socado, ó. Vou até colocar aqui para vocês verem. Olha isso. Não sei como que anda, pessoal, com um carro desse. Mas tá aí, né? Choraboy é choraboy, né? Mas aqui o choraboy perdeu e a do banco, né? E a do banco nós estamos mostrando. Estamos mostrando e pode ser seu também. Se quiser comprar, é só vir aqui, Cláudio Cus Leilões, Curitiba, Paraná, pessoal. Que você vai querer. Você vai querer comprar aí o choraboy. Vamos mostrar, pessoal, essa Megane Grand Tour aqui, ó. Ah, aqui, ó. Achei ela também. Megane Grand Tour aí, ó. Tá bem socadinha no chão também, ó. Choraboy aí. Umas rodonas aí originais, mas tá pintada de preto, né? Toda. O pessoal gosta da personalização, né? Brasileiro gosta de personalizar. Mas tamo aí, ó. Vamos mostrar aqui essa Grand Tour. Pelo que eu tô vendo aqui também, tem gás, ó. Tem gás. Então é um carro que tá no gás. O pessoal gosta de. Como fala assim, né? Deixar de pagar aí. Deixar de pagar não, tem que pagar de qualquer jeito, né? Mas economizar, né? Então vamos economizar com o gás. Até certo ponto, né? Olha aí, roda. O cara acabou de pintar as rodas, bem bonitinho, mas tá com o pneu aqui, tá murcho. Mas o pneu tá bom, ó. Tá zerado, ó. Tá vendo? Tá zerado. Às vezes tá furado mesmo, um pneu novo. Vamos ver aqui o edital dela. Tem documento pra rodar. IPVA tá quitado. 2012, 2013. 2012, 2013. Com o IPVA quitado, beleza? Então, ó. Bem legal também. Banco de couro. Tá vendo, pessoal? Ó, bem interessante. Ó, bem bonito os painel dela. Aqui tá faltando a mídia, mas sem problemas, né, pessoal? Só uma mídia ali que você coloca, mas tá zerado, ó. Banco também. Bonita essa Megane aqui, hein? Achei bem legal, hein? Então é isso aí, pessoal. Tô mostrando bastante carro pra vocês aí. Olha aí, ó. Vale a pena? Valeu ou não valeu essa Megane aí? Já deixa o like, deixa seu comentário aí. Beleza, pessoal? Já vamos finalizar, eu vou finalizar com outra. Outra Megane aqui, ó. Tá aqui atrás, ó. É aquilo que eu falei pra vocês, né, pessoal? Tipo concessionário aqui, Cláudio Cus, ó. Quer uma prata, a Megane Grand Tour? Tem também. Quer uma preta? Tem também, pessoal. Olha aí, ó. Vem aqui e vê qual é o melhor pra você, beleza? Aí, ó. Essa aqui, pelo que eu vi, né, na porta, é uma 2.0, hein? Então vamos filmar aqui, vamos ver a frente dela, motor aí, ó. Tudo no lugar também, bateria. Ó. Bem legal a frente dela, não tem nada quebrado. Só tá faltando acho que o símbolo aqui, ó, da Renault, né? Da batidinha. Aqui também tem o seguro para-choque do choraboy, mas não tá ali. E ela não tá muito choraboy não, tá alto até. Acho que o cara comprou e levantou ela, né? Então é outra Renault GT Dynamic. É, tem documento para rodar, IPVA tá quitado, 2007-2008, com o documento para rodar, ó. Vida ele nas quatro portas. Aqui tá, o cara trocou também o volante, né? Tá faltando o negócio da buzina ali. Os bancos de couro tá meio gasto. Automática. Aí, pessoal.
automático, por isso que eu falei pra você, 2.0 automática, né? Então, isso aqui, não sei, tem um pessoal que gosta, né? O mecânico acho que não gosta muito não, mas o pessoal gosta, ó. Tá aí, ó, meganona. Será que eu passo aqui nesse vão, pessoal? Ixi, vou me espremer aqui. Ó, ixi, passei. Consegui passar. Vou mostrar a outra lateral dela aqui, ó, bem boa também, roda de liga leve ali. Aí, pessoal, tá aí, ó. Escolha a Megane que vocês querem. Aqui tá cheio de Megane. Então, tá aí, ó, mais um. E pra gente encerrar esse vídeo de Chora Boy, a gente vai mostrar um Chora Boy, né? Que é esse cara aqui, ó. Esse Celta socado no chão. Pessoal, vou baixar de volta pra você ver melhor aí como ele tá socado no chão. Porque ele, o que que ele é? Ele é um Chora Boy. Olha aí, o motorzão também. Tá meio molhado, que choveu, né? Parou de chover agora. Curitiba aí. Frentinha dele tá legal, não tem nada quebrado, nada amassado. Roda de ferro preto aí, ó. Tá pra dentro do pneu, a gente não consegue ver. Opa, aqui tem o araminho do Chora Boy, ó. Isso aqui é a marca do Chora Boy, esse araminho aqui, ó. Pra segurar ali o para-choque. Então, lote 149, Corsa hatch. Tem documento para rodar, IPVA tá quitado, ano 2003-2004, e tá com o DOC para rodar. Vamos ver se a gente abre aqui. Opa, então abrimos ele aqui. Vida elétrica aqui nas portas da frente. Aqui tá faltando alguma coisinha aqui, sei lá o que é que tá faltando. Ó, o banco aqui tá, agora tá meio sujinho, né, pessoal, mas tá inteiro. Volante aqui, acho que o cara trocou também, ó, colocou um volante diferenciado aí nele. Depois eu vou filmar do outro lado ali, que aqui tá meio ruim de filmar. Ó, parte traseira aqui também, tá legal. Tá só a higienização. Tá aí, ó, que é Chora Boy. Então, tá tendo. Parte traseira dele não tá nada quebrado, nada amassado também, ó. É, ó, esse aqui é 1.8, pelo menos, tá falando aqui, ó. Ó lá, Corsa 1.8, é, pessoal. Interessante, né? Eu acho que é, não sei. Pessoal, comenta aí, será que é 1.8 mesmo? Aqui tá faltando também um detalhezinho, né, pessoal? Carro rebaixado. E a roda aqui tá dentro, tá pra dentro aqui. É pra ter roda aí. Beleza, pessoal? Então tá aí. Mais um Chora Boy aqui também, ó. É o araminho Chora Boy ali. E é isso aí, eu vou virar vocês. Valeu, pessoal! Mais um vídeo bom pra vocês. Mostrei tudo aí que eu poderia mostrar. Hoje já choveu, já ventou, já fez sol, agora tá sol de volta. E é aí, pessoal, eu tô aqui pra mostrar carro pra vocês. Então já deixa o like. Quem não deixou no começo do vídeo, já deixa agora. Deixa o like, comenta. Fala, ó, Bruno, gostei do vídeo, mas faltou isso, faltou aquilo. A gente vai pegar a sugestão. Compartilha o vídeo. Tem uma setinha aqui, ó. Compartilha uma setinha torta assim. Compartilha. Compartilha para amigo. Compartilha para os grupos aí de família. Porque a gente tá aqui, pessoal, para mostrar para vocês o que é o leilão de verdade, beleza? Então, um abraço e até a próxima.